Pessoal aí da arena, todo mundo, todas as bancadas. Eu tô de short, tá, gente? Vocês não vão ver nada. Aguenta 80 isso aqui, ó? Vem, pode vir. Aguenta 65 quilos, então, vou. Você tem que ser parceiro, se eu cair, você cai junto. Aguenta 65 quilos. E aí, Dourado? E aí, gente? Ô, quanta gente, só pra ver. Quanta gente boa, né? Boa, tudo bem, beleza? Gente, vocês não esperaram muito, não, né? Ah, que bom, porque a gente tava em outro show, a gente tava morrendo de medo de não chegar a tempo, mas graças a Deus deu tempo. E a gente vai fazer o melhor show da nossa vida hoje aqui, não vai? No final tudo tá certo. Sempre tá certo. Obrigado, viu, pela presença de todos vocês hoje aqui. Obrigado por terem vindo ao nosso show, vocês dos camarotes, ali da arquibancada, aqui embaixo na arena. Tomara que vocês gostem do nosso show, fiquem à vontade, tá? Pra cantar, pra dançar, pra pedir música. Quem quiser pedir música, fica à vontade. Gente... Fica à vontade. Se a gente souber, a gente canta. E se não souber... A gente faz um embromation. É, embromation. Vamos ensinar a música nova? É. Tô a fim de espalhar amor aqui hoje. Vamos nessa. Assim. Fica à vontade. Espalha amor é o nome da nossa música. Vamos lá? Presta atenção. Coloca o mundo no mundo. Escute o seu coração. Que ele vai te guiar. Abra seus braços e deixa o amor te levar. Felicidade no fundo é só uma reação. E você vai perceber: tudo que você pensar vai voltar pra você.
chorei demais, querendo um beijo sem beijo, sem carinho, só na madrugada. Pensei que nunca fui pra você, aquele amor que você tanto sonhava. Escondendo, eu vou te dizer, então eu me negava, como eu te amava. Você não merece, você não merece, você não merece. Mas assim eu sou mal com culpa, de novo com você. Você não merece, mas assim eu te amo. Você não merece. Segura o seu lugar. Vamos lá, Juliana. Manda brasa.